crianças, este é o canal Kids Brinquedos Surpresa. Hoje nós vamos brincar com a família Peppa Pig em massinha de modelar Play-Doh. Então vamos começar com a massinha amarela. Vamos colocar no forninho. Amarela. E olha só o que nós temos aqui. É um abacaxi. Ele é amarelinho e aqui em cima verde. Vamos cortar o abacaxi ao meio. Agora nós temos duas partes. Uma e duas. Vamos usar agora no micro-ondas a massinha roxa. Nós temos um cacho de uva e ela é roxinha e aqui em cima a folhinha é verde. Vamos dividir o cacho de uva. Agora nós temos duas partes. Uma, duas. Agora nós temos a massinha verde. Vamos colocar a massinha verde no micro-ondas. E olha só o que nós temos aqui neste forninho mágico. É uma pera e ela é verde. Vamos dividir a pera ao meio. Caiu a Peppa. Agora nós temos uma parte e duas partes. Dois pedaços de pera. Colocar a massinha laranja no forninho mágico. Massinha laranja. E olha só o que nós temos aqui. Uma laranja. E ela é toda laranja, olha só. Aqui em cima tem um pouquinho de verde. Vamos dividir a laranja ao meio. Agora nós temos dois pedaços e por dentro é amarelinho. Um pedaço, dois pedaços. Ai, que legal esse forninho mágico! Eu adorei aprender as cores e eu adoro frutas. Vocês, pessoal, vocês gostam de frutas? Se você gostou e quer ver mais vídeos legais, se inscreva no canal, clique muito no gostei. Até o próximo! Crianças, esse é o canal Kids Brinquedos Surpresa.
eu estou aqui com a família Peppa Pig. A família da Peppa Pig vai nadar em uma piscina com balas. Vamos encher. A piscina já tá cheia, mamãe. Vamos pular, pessoal. Pode pular, George. Que legal essas bolas. Vem, Peppa. Lindo, George. Esses meninos. Eu estou achando que vou entrar também, mamãe Pig. Vamos pular comigo? Sim, papai Pig. Eu pulo com você. Cuidado, Peppa. O papai Pig vai pular. Agora só falta a mamãe Pig. Vem, mamãe Pig, estamos te esperando. Pula, pula. É isso aí, mamãe. Arrasa no salto. Vamos ajudar a família Peppa Pig a encontrar surpresas. Achamos a nossa primeira surpresa na piscina de Bolinha. É a Dory do filme Procurando Dory e Procurando Nemo. Oi, eu sou a Dory. Eu não me lembro por onde eu estava indo. Vocês podem me ajudar? Sim, Dory, você estava indo para a piscina de balas, nadar com a família Peppa Pig. Ai, é mesmo, eu me esqueci. Oi, eu sou a Dory. Vai, Dory. Vamos ver se tem mais surpresinhas nessa piscina de... Olha, encontrei mais alguma coisa. Uou! A galinha pintadinha. Galinha pintadinha, você vai brincar na piscina de balas com a família Peppa Pig. Vamos ver se tem mais gente aqui. Olha, tem sim. Ai, esse é um passarinho, é um periquitinho. É o docinho do filme A Vida Secreta dos Bichos. Olha que bonitinho. Ele é verde com amarelo. Vai, docinho, vai nadar na piscina de Bolinha. Vamos ver se encontramos mais alguma coisa. Uau! Nós encontramos o Spider-Man. Uau, o Spider-Man tem uma bolinha verde aqui presa em você. Pronto, tiramos. Olha que bonitinho do mini Spider-Man. Vai brincar com o Big George. Será que tem mais surpresas por aqui? Fica aqui, papai Pig, mamãe Pig. Olha só quem eu encontrei. O Chase da Patrulha Canina. Chase, você vai brincar na piscina de bolinhas. Agora vão todos brincar na piscina colorida de balas. Ei, pessoal, não se esqueçam de clicar no gostei se você quer ver mais vídeos divertidos com a família Peppa Pig. E é claro, comigo. Não se esqueçam de se inscrever para receber super vídeos legais. Um beijo e até o próximo. Tchau. Ai, lá vou eu. Meu Deus, que sujeira é essa aqui na casa? Aqui está o motivo dessa sujeira toda. Big George, você vai agora tomar um banho. Não sai dessa banheira enquanto você não estiver limpo. Está ouvindo, Big George? Mamãe, pode deixar, eu vou ficar limpinho. Crianças, esse é o canal Kids Brinquedos Surpresas e hoje nós vamos dar banho no Big George com tintas de banho.
Olha só, aqui temos a Peppa com a tinta vermelha. O Pig e George com a tinta azul. A Peppa com a tinta rosa. O Pig e George pulando em poças de lama com a tinta amarela. E o Pig e George e o dinossauro com a tinta verde. Vamos começar a nossa brincadeira? E George precisa tomar um banho. Vamos usar a tinta vermelha da Peppa. Agora vamos usar a tinta azul. Tinta rosa. Tinta amarela com Pig e George pulando na lama. E a tinta verde com Pig e George e o dinossauro. O Pig George está todo sujo com tinta de banho, todo colorido. Vamos misturar aqui dentro toda essa tinta. Está ficando roxo. Olha só. Está ficando a cor roxa. Vamos misturar aqui dentro. E virou roxa todas essas cores. Vamos molhar o Pig e George. Vai, Chase! Isso, vamos lavar o Pig e George. Mergulha, Pig e George. Olha só, o Pig e George está ficando limpinho. Vamos lá terminar de dar o nosso banho no Pig e George. Pode falar pra mamãe que eu já estou bem limpinho. Olha só, eu tô até brilhando. Está mesmo, George. Que cheirinho gostoso de banho. Ei, turma, vocês acharam que eu estou limpinho? Eu acho que eu tô limpinho. Se vocês gostaram deste vídeo e querem aprender mais cores comigo e com a Peppa, clica no gostei. Se inscreva no canal para receber os nossos vídeos. E até o próximo. Olá, crianças! Esse é o canal Kids Brinquedos Surpresas. Hoje nós estamos aqui com a família Peppa Pig e esta cozinha da Peppa. Vamos fazer comidinha que a família Peppa Pig está com muita fome. Eu tô com fome e eu quero comer macarrão. Não precisa chorar, George. Tá todo mundo com fome e não tem ninguém chorando. Já já vai ficar pronto o nosso macarrão. Eu adoro comer macarrão. Eu quero com bastante queijo. Pig está com muita fome. Vou começar a fazer logo este macarrão.
Vou usar a massinha Play-Doh da cor amarela. A massa do nosso macarrão já está pronta. Nós precisamos agora cozinhar. Vamos colocar aqui na panelinha. Eu vou colocar brócolis, que a Peppa adora comer brócolis. Vamos colocar para cozinhar. Agora eu vou fazer cenoura. Prontinho. Cenoura picadinha. Agora é só a gente ligar o fogo e tampar a panela. Prontinho. Que cheirinho gostoso. Está pronto o nosso macarrão. Vamos colocar no pratinho para a família Peppa Pig. Olha só que delícia. Está pronto o prato. Agora a família Peppa Pig vai comer este macarrão super gostoso. Está uma delícia. Eu já comi todo o meu queijo e brócolis. Está mesmo, Peppa. Ficou uma delícia este macarrão. Ui, eu tava morrendo de fome, mas tá muito gostoso mesmo. Valeu a pena esperar. Verdade, George. Está muito gostoso. Valeu muito a pena. A família Peppa Pig comeu todo o macarrão. Ui, eu acho que eu ainda tô com fome. Eu quero comer mais. Ei, pessoal, se você gostou e quer ver mais vídeos com a família Peppa Pig, vídeos
com massinhas Play-Doh. Não se esqueça de se inscrever em nosso canal, compartilhar com seus amigos e clicar muito no gostei para que eu fique muito feliz. Não se esqueça de clicar no gostei. Até o próximo vídeo. Crianças, este é o canal Kids Brinquedos Surpresa. Hoje nós vamos abrir e brincar com esse escorregador da Peppa Pig. É o parquinho da Peppa. Ah, olha só que gracinha deste escorregador da Peppa. E vem com a porquinha Peppa Pig. Ela tá com essa roupinha cor-de-rosa e tem um coraçãozinho aqui. Que bonitinha, Peppa. Vamos escorregar? A Peppa já está aqui em cima do escorregador. Vamos colocar a Peppa para descer. Vai, Peppa! George, vem ver o novo escorrega do parquinho. Oi, Peppa. Que legal. Eu adoro escorregador. Eu vou brincar, peraí. Aí lá vou eu. Tive uma ideia. A Peppa e o George gostam muito de brincar em poça de lama. Vamos fazer poça de lama com tinta de banho. Eu tenho aqui tinta de banho azul com o George. A tinta de banho amarela também com o George. E a tinta vermelha com a Peppa. Vamos misturar as cores e fazer uma poça de lama. Eu vou usar a tinta vermelha. E misturar com a tinta azul. Colocar um pouquinho de tinta amarela. Pronto, vamos colocar a Peppa e o George para brincar na poça de lama. Ups. Ai, George, vamos pular na poça de lama. Poça de lama. Eu adoro poça de lama. Olha só, a Peppa e o George estão sujos com poça de lama. Colocar eles para brincar no escorregador com tintas. Colocar a Peppa aqui em cima. E eu vou usar a tinta rosa. Ups, a Peppa caiu. Vem, Peppa, vai escorregar. Agora é a vez do George. Vamos usar a tinta azul com o George. Vai, George! Uau, é incrível brincar com tintas de banho. Eu adoro essas cores. E crianças, se vocês gostaram do novo escorrega da gente brincar, se você gosta de escorrega, não se esqueça de clicar no gostei se você quer ver mais vídeos legais. Clique em se inscrever para receber nossos vídeos. Um beijo e até o próximo. Tchau! E para ver mais vídeos legais, clique na imagem para um vídeo surpresa.